Olá, boa noite! Está começando mais um Todo Dia News, segunda edição desta quinta-feira, dia 1º de dezembro, gente. Pois é, 1º de dezembro, começando mais um mês. E é isso, gente. Nós vamos começar aqui com os nossos destaques de hoje. Vamos conferir, então, daqui a pouquinho, informações sobre a caixa d'água que desaba ao lado de um condomínio em Cosmópolis. Veja também, idoso morre após ser atropelado pelo próprio carro, gente, depois de esquecer de puxar o freio de mão. E ainda, daqui a pouco, uma entrevista, vamos ter aqui ao vivo, com o Fagner Zanetti. Ele é que é escritor e nós vamos falar sobre uma publicação bilíngue, é uma publicação nova de um livro infantil e que traz, então, essa questão do bilíngue com temática em educação ambiental. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre esse lançamento, mais um lançamento aí da editora Adonis. Daqui a pouquinho, gente, isso e muito mais você acompanha a partir de agora. Fique com a gente, o Todo Dia News, segunda edição, está apenas começando. Estamos falando diretamente dos estúdios da TV Todo Dia, Sinal 14, da sua TV digital e através de multiplataformas. Muito obrigada pela sua companhia, pela sua audiência. E falando em companhia e audiência, nós temos as nossas multiplataformas para você acompanhar os nossos trabalhos que aparecem no seu televisor e também o portal tododia.com.br. Lá você confere todas as notícias da nossa equipe, tá bom? E vamos começar o programa de hoje falando sobre o governador eleito, Tarcísio, que anunciou aí novos nomes para o governo de São Paulo, exatamente. E é este próximo governo aí, ele vai falar então um pouquinho sobre essa questão, né, desse novo governo dele, mas você vai ver os detalhes agora na reportagem da TV Brasil. Foram confirmados o ex-comandante da Rota e deputado federal Guilherme de Ritchie, que vai ficar na Secretaria de Segurança Pública do Estado, e o deputado federal Roberto de Lucena para a Secretaria de Turismo. Lucena é um dos líderes da Frente Parlamentar Evangélica no Congresso Nacional. Tá aí então, né, esse novo governo de Tarcísio anunciado. E agora, gente, nós vamos falar de algo assim bem diferente aqui no Todo Dia News, segunda edição, mas esse alimento, ele vai virar um patrimônio cultural. É verdade. A famosa baguete francesa, ela foi declarada patrimônio cultural da humanidade. Olha que interessante. Vamos ver a reportagem da TV Brasil. Feito apenas com farinha, água e fermento, o clássico pão da França é um símbolo do modo de vida do país, famoso pela gastronomia. Agora, a baguete passa a figurar entre as 600 tradições culturais listadas pela Unesco, a Organização da ONU para a Educação, a Ciência e a Cultura, que também traz delícias como a pizza napolitana, o cuscuz marroquino e a cerveja belga. Cerca de 6 bilhões de unidades de baguete são produzidas por ano pelas padarias da França, onde toda refeição vem sempre acompanhada de uma cestinha de pães. Aqui no Brasil, a baguete inspirou a criação do delicioso parceiro do nosso café da manhã, o pão francês, que apesar do nome, foi criado por aqui mesmo, entre o fim do século XIX e o começo do XX, a pedido de brasileiros que voltavam da França apaixonados pelo pão de miolo branquinho e casca dourada e crocante. E para ficar perfeito, é só passar uma manteiguinha. É mesmo, né, gente? Passar uma manteiguinha ali, a hora que sai o pãozinho quente, pão francês, com um cafezinho, é bom demais, né? O brasileiro gosta. Pois é, e aí virou patrimônio cultural. Muito bem, gente, agora nós vamos falar sobre um acidente aí, que envolve uma cratera na rodovia de Sergipe. Um trecho aí da rodovia foi totalmente interditado. Então, na manhã desta quarta-feira, desta quinta-feira, o Corpo de Bombeiros de Sergipe confirmou mais uma morte após três veículos caírem, então, em uma cratera formada pelas fortes chuvas na rodovia 290 entre os municípios de Itabaianinha e Tobias Barreto. Segundo o condutor desaparecido, no acidente foi encontrado por policiais militares do Batalhão de Polícia Rodoviária Estadual às margens do riacho que corta a rodovia próximo ao local onde essa cratera então foi formada. O Instituto Médico Legal foi acionado. O
primeiro corpo foi localizado horas depois do acidente que aconteceu, então, nesta quarta-feira. Policiais militares foram acionados por volta da 00h30 e, ao chegarem ao local, encontraram, então, 4 vítimas penduradas em árvores pedindo socorro. E, segundo a Secretaria de Segurança Pública, com a ajuda de populares, as vítimas, então, foram levadas ao hospital de Itabaianinha e transferidas em seguida ao hospital de urgência de Sergipe. 2 caminhões e 1 carro de passeio caíram na cratera e foram, então, arrastados pela correnteza. Equipes de engenharia do Departamento Estadual de Infraestrutura de Sergipe, também da Secretaria do Estado do Desenvolvimento Urbano e Sustentabilidade, além do Corpo de Bombeiros, estiveram no local. A rodovia está interditada e sinalizada. O Departamento Estadual de Infraestrutura Rodoviária de Sergipe divulgou nesta quinta-feira informações, então, sobre uma rota de ligação alternativa entre os municípios de Tobias Barreto e Itabaianinha. Essas informações são do G1. E agora a gente vai rodar aqui as informações no momento dos repórteres. A gente vai fazer um rodízio aqui sobre notícias policiais. Vamos relembrar, gente, o caso, né? O caso que o repórter Henrique Fernandes já trouxe aqui pra gente a respeito da mulher, né, que morreu após 5 dias internada após aí um acidente de trânsito em Santa Bárbara do Oeste. A motociclista Juliana Aparecida de Souza, de 35 anos, faleceu na tarde desta terça-feira no Hospital São Lucas, em Americana. Ela permaneceu 5 dias internada, mas não resistiu aos ferimentos causados por um acidente de trânsito na última quinta-feira, no Jardim São Fernando, em Santa Bárbara do Oeste. De acordo com um boletim de ocorrência, ela seguia com a sua motocicleta Bis no cruzamento entre as avenidas Santa Bárbara do Oeste e a Rua do Papel, quando foi atingida lateralmente por um motorista que dirigia um carro modelo Fox. Segundo os relatos da vítima, o motorista avançou o sinal vermelho e ainda fugiu do local sem prestar o socorro obrigatório. O caso está sendo apurado pela Polícia Civil. Juliana morava no bairro Molon, em Santa Bárbara do Oeste, e o seu corpo foi encaminhado para o Instituto Médico Legal em Americana. Henrique Fernandes, para a TV Todo Dia. Pois é, então a gente relembrou, né, este caso que o Henrique até falou com a gente ontem, e agora a gente vai falar um pouco do desdobramento deste caso. E quem vai trazer os detalhes é a Natália Lima, porque a Guarda Municipal de Santa Bárbara localizou o motorista que provocou esse acidente e que acabou matando Juliana. Vamos ouvir então as informações de Natália Lima. A Guarda Civil Municipal de Santa Bárbara do Oeste localizou o carro e o motorista que provocou o acidente que matou Juliana Aparecida de Souza, de 35 anos. O homem fugiu do local e não prestou socorro à vítima, que faleceu 7 dias após o acidente no Hospital São Lucas, em Americana. O carro do suspeito foi localizado em uma residência do bairro Ângelo Gilbina por volta das 5h30 da tarde através de uma denúncia. Na casa, os patrulheiros questionaram a esposa do homem, que informou que não sabia sobre o acidente e que o marido estava trabalhando. Em contato com o motorista, ele confessou estar envolvido no acidente e que não havia parado para prestar socorro, pois não tinha pagado o licenciamento do carro. O veículo foi apreendido e passará por uma perícia. Já o condutor foi orientado a comparecer na delegacia de Santa Bárbara do Oeste para prestar depoimento. Obrigada, Natália, pelas informações sobre esse desdobramento, né, deste caso que acabou chocando aí essa motociclista que acabou falecendo. Bom, agora nós temos informações, nós vamos passar aí algumas imagens sobre a Dizzy, que prendeu 2 homens por tráfico de drogas e a organização criminosa em Monte Mor. As informações que nós temos aqui, então, é que com eles foram apreendidos 6 pacotes de skunk, conhecida aí como uma super maconha,
e também a maconha gourmet, gente. Até agora tem nomenclaturas para maconha, né? Pesando num total de 885 gramas e um tijolo de haxixe de 554 gramas. Então, a DISE, que é a Delegacia de Investigações sobre Entorpecentes aqui de Americana, ela deflagrou, então, na manhã desta quarta-feira, essa operação que foi nomeada como Skunk, no bairro Jardim Paviotti, em Monte Mor. Tá aí, então, né, as imagens das drogas que foram apreendidas, né? E agora a gente traz aqui informações sobre um atropelamento, gente. Um idoso que morreu após ser atropelado pelo próprio carro, depois de esquecer, sabe o que, gente? De puxar o freio de mão. Vamos ouvir as informações de Natália Lima. Após esquecer de puxar o freio de mão e ser atingida pelo próprio carro no Parque Residencial Figueira, em Monte Mor. O acidente aconteceu na última segunda-feira, mas a vítima só veio a óbito na madrugada desta quinta-feira. Conforme o boletim de ocorrência, o idoso estava saindo de casa e ligou o carro dentro da garagem para aquecer o motor. Ainda com o veículo ligado, ele saiu do carro e foi checar a caixa de correspondência. Por não ter puxado o freio de mão, o veículo começou a descer a garagem e acabou atingindo a vítima. O homem chegou a ser socorrido consciente e levado até o Hospital Estadual de Sumaré. O idoso teve que passar por uma cirurgia onde não resistiu e acabou falecendo. Natália Lima. Obrigada, Natália, pelas informações. Que triste, né, gente? Por um descuido. Freio de mão, gente, é muito sério, muito perigoso. E a gente nunca deve deixar crianças mexerem no veículo justamente por isso. Porque se abaixar o freio de mão, pode acontecer coisas graves, né? Bater em outra pessoa, atropelar outra pessoa, bater em outro local, bater no portão, enfim, em outro veículo. Então, freio de mão é muito complicado, é muito sério, tem que tomar muito cuidado. Agora a gente vai chamar uma reportagem diferente. Agora vamos falar sobre uma caixa d'água, gente, que ela desabou ao lado de um condomínio em Cosmópolis. Olha só, vamos ver o que o nosso repórter Henrique Fernandes tem de detalhes sobre este caso. Uma caixa d'água caiu ao lado de um condomínio no bairro Nova Cosmópolis, em Cosmópolis, no início da tarde desta quarta-feira. Com a queda, ninguém se feriu, mas os moradores dos apartamentos abastecidos pelo reservatório ficaram sem água até o período da noite. A estrutura da caixa de água se rompeu por volta do meio-dia e pelas imagens divulgadas é possível ver o material corrompido. Os moradores denunciaram a falta de manutenção na estrutura metálica. Henrique Fernandes para a TV Todo Dia. Obrigada, Henrique, pelas informações. E agora nós vamos para um breve intervalo, gente. Depois deste intervalo nós vamos conversar com o escritor Fagner Zanetti. Nós vamos falar de uma publicação que será lançada aí na editora Donis. É um livro diferente, gente, sobre bilíngue com temática de educação ambiental infantil. Esse, então, é o próximo lançamento da editora Donis. Chama o livro, sabe qual é o nome dele? A Horta da Lelê. Olha que interessante. Nós vamos falar um pouquinho sobre essa edição daqui a pouquinho, então, com o escritor. E você nos acompanha no próximo bloco, tá bom? Volto já já. Quer estar bem vestido e elegante? Ficar na moda tem endereço certo. Avenida Pascoal Ardito, 985 São Vito, em Americana. Rovani Modas, a moda que você veste todo dia. Mudar seu visual? Transformar-se em uma loira deslumbrante? Estúdio Sabrina Ometo faz a sua transformação. O seu sonho em ser loira é sonho realizado pelo Estúdio Sabrina Ometo. Você já bebeu água hoje?
Sem ela, não há vida. A hidratação é essencial para o nosso corpo. A água tem várias funções, entre elas a de eliminar o que é prejudicial para a nossa saúde. Não é preciso esperar sentir sede para beber água. O consumo deve ser distribuído em porções ao longo de todo o dia. A quantidade que precisamos ingerir depende de fatores como a idade, peso, atividade física, clima e temperatura ambiente. Quer dicas para lembrar de beber água? Use o celular como despertador para lembrá-lo de beber água. Leve com você uma garrafinha para ajudar a contar o total de água ingerida no dia. Se tem dificuldade em beber água pura, faça a saborização com rodelas de limão, abacaxi ou laranja. De onde vem o dinheiro? Como funciona o cartão de crédito? Poupança, investimentos, juros? Tudo isso é muito complicado, certo? Errado! Complicado é crescer sem entender essas coisas. Saber a importância de poupar, de investir e de sonhar pode mudar o futuro de uma pessoa. Por isso, o Governo Federal, por meio do Ministério da Educação, criou o Programa Educação Financeira nas Escolas, que vai oferecer aos professores cursos gratuitos de ensino de educação financeira, produzidos pela CVM e parceiros. Professores, conheçam os cursos e materiais educativos disponíveis para download em edufinanceiranaescola.gov.br. Ministério da Educação, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. As pessoas são diferentes. Cada um tem seu jeito, seu gosto, sua mania, sua marca registrada. Únicos. Ser humano é isso, certo? Certo. Mas eu quero te falar sobre dois tipos de pessoas. As que precisam de sangue. E os heróis que podem ajudar a salvar vidas. E sabe o que é melhor? Vocês não precisam ser parecidos. Digo mais, vocês não precisam nem se conhecer. Mas eu conheço, porque correndo aqui dentro, eu não vejo diferença. Doe sangue regularmente. Com a nossa união, a vida se completa. De volta Todo Dia News, segunda edição desta quinta-feira, 1º de dezembro. E vamos falar de leitura, que é tão bom, né, a gente ler. E as crianças devem ler desde pequenininhas, deve ter esse hábito, né, incutido. Os pais devem realmente estimular a leitura. Mas antes de eu falar o assunto desta entrevista, roda a vinheta. Bom, gente, como eu disse, o hábito da leitura é importante desde pequenininho, a gente incentivar as crianças à leitura. E a gente sempre tem falado aqui, trazido profissionais, escritores, professores, né, para falar justamente disso. E hoje nosso convidado é o escritor Fagner Zanetti, ele que está fazendo uma publicação muito especial com uma temática em educação ambiental infantil, e que vai ser o próximo lançamento da Editora Dores. O livro, gente, se chama A Horta da Lelê, e que acaba, então, de ganhar uma nova edição, além da inserção de mais uma personagem. A Editora Dores também tornou-se aí bilíngue, com a tradução da história para mais aí o idioma do espanhol. Então, nosso convidado de hoje, Fagner Zanetti, vai falar um pouquinho deste livro que vai ser lançado agora no próximo final de semana. Boa noite, Fagner, tudo bem? Boa noite, tudo bem? Tudo jóia? Tudo jóia. Tudo jóia. Prazer. Obrigada, estar aqui com você. Viu? Prazer é meu de estar aqui com vocês. Tá certo. Vamos então falar da Horta da Lelê, né? Essa,
Esse nome já é bem, né, gostoso de ouvir, porque a criançada hoje tem muita curiosidade, né? As escolas, graças a Deus, estão tendo essa mudança de pensamento, estão criando as hortinhas lá no quintalzinho da escola, e porque antigamente era muito comum as crianças irem até a horta com os pais, hoje em dia não é muito habitual. E quando uma criança de uma cidade muito grande, eu já presenciei isso, e que vê uma horta cheia de legumes e hortaliças, né? Nem sabe o nome delas, na verdade. E eu acho que essa leitura, essa edição desse livro proporciona algo novo nesse sentido para as crianças. É isso mesmo, Sabina. Tudo começou em 2017, né? Vou contar um pouquinho da história. Quando a Lelê, eu fiz esse livro em homenagem a ela. A Lelê é a Letícia, é minha filha. Em 2017, a gente estava andando no Jardim Botânico de Americana, onde ela encontrou uma garrafa PET jogada no meio de um jardim. Da onde que eu tinha feito também, porque eu sou paisagista e também professor de educação ambiental para criança. E ela encontrou essa garrafinha e me trouxe. Papai, o que, que a gente poderia fazer com essa garrafa? E deu a ideia de transformar essa garrafa PET numa horta 100% orgânica. E de lá a gente lançou o livro, estamos nas escolas com as aulas de educação ambiental. E agora, sábado, a gente vai lançar uma edição diferente, em espanhol, junto com o português, com uma nova personagem, um livro bem legal que a criançada vai gostar. Lá vários tipos de plantas, como que faz essa hortinha na garrafa PET. É isso que a gente quer levar para as crianças, a importância da educação ambiental. Que legal. Então, já vai juntar a leitura, né? A parte de educação mesmo, e a parte educação ambiental, que é justamente essa conscientização. Eu acredito que essa nova geração tecnológica, né? Porque a nossa criançada de hoje é o mundo virtual, é o mundo do celularzinho, dos jogos, mas eu vejo uma geração também mais consciente em relação à sustentabilidade. Eu tenho um filho de 7 anos e onde ele vê coisas jogadas no chão, né, desperdiçadas e que está sujando o meio ambiente, ele fala, ai, mamãe, não pode fazer isso. Eu vejo que essa criançada tem essa consciência diferenciada. Né? Então, nós pais, num todo, tem que realmente incentivar a leitura e também essa consciência ambiental, porque é eles que vão ficar, né, depois aqui nesse mundo. E tem que estar esse mundo preservado, porque já estamos vivendo um aquecimento global, né? Que estamos sofrendo com esse aquecimento global, e a gente precisa cuidar um pouquinho mais do meio ambiente para viver num mundo um pouquinho melhor, né? E os nossos filhos são essa geração aí que vão viver nesse período, né? Com certeza, é isso que a gente leva para as escolas também, a questão como que está no livro também, a separação do lixo, que é muito importante, né? A questão também de sempre estar plantando árvores, cuidando das nossas florestas. Você que tenha um jardim aí, pega a sua criança, tira um pouco das redes sociais, vai com ela, faz uma hortinha, e vê como que é importante isso para ela, sabe? Ter esse contato com a terra. A gente fala que o nosso lema, né, com as crianças é a sustentabilidade, o meio ambiente e alimentação saudável, né? Essas três palavrinhas mágicas que a gente tem que levar para a criançada aí. Como você disse, eles são o nosso futuro, né? Então, vou passar para eles a importância de estar cuidando do nosso planeta, né? Sempre fazer os alimentos sempre orgânicos, né? Que é bem legal cultivar em casa, né? Aquele pezinho de tomate, aquela alface. Olha que legal, criançada. A gente pode fazer isso numa garrafa PET. Questão simples, né? Tantas garrafas jogadas, né, no meio da nossa natureza, que demora mais de 400 anos para decompor. Vamos transformar ela numa horta 100% orgânica. Olha só, muito bom, bacana. Bom, gente, como o Zanetti disse, ele é paisagista, professor de educação ambiental, né, para as crianças, e aí do paisagismo, né, para adultos com o avô Armando, é isso? Aprendeu a plantar as árvores. Sim. E agora você está passando isso para a Lelê, que é a Letícia, né? Sim, desde pequeno, né, sempre andando com meu avô nas praças, chácaras, plantando árvore, é isso que eu quero que vocês façam, papai, mamãe, pega seu filho, sua filha, leva eles, vamos plantar árvore, cuidar da natureza, né? Como que hoje, igual a Lelê, hoje ela já tem 10 anos, né? E ela passa para os amiguinhos, já
A turma fala que, quando a gente leva ela na escola, fala, a menininha do livro chegou. Então, essa edição, ela já tá, nessa edição, ela já está um pouco diferente, a ilustração diferente, bem legal, já mocinha, na época ela tinha 5, como agora ela já tem 10, e está bem legal essa edição, sim, tenho certeza que a criançada, o papai e a mamãe, vai gostar do nosso livrinho. Que legal. Bom, já que você está falando dessa edição, vamos passar aí algumas imagens, né, que você até inclusive forneceu para a gente, para a nossa equipe. Nossa Sim. equipe vai passar aí algumas imagens para a gente falando, comentando aí, ó. Essa é a capa, né, do livro, A Horta da Lelê. E olha que interessante. Uhum. É cara de criança mesmo, né? A gente fica Sim. já atrativo pela carinha. Aí um pouquinho falando do Fagner, que é o autor, escritor do livro, né? E aí nós temos essa iniciativa de ser um livro bilíngue, né? Isso é muito bacana, Sim. em português e espanhol. Então, essa segunda edição, ela foi revisada nessa segunda língua. E é muito bacana porque também vai ser lançado, ali, as imagens de criança, né? É, uhum. Plantando, tendo esse contato com a natureza, com a terra. É muito bom, né? Muito bom. É super Sim. valioso. É muito importante, aí é o momento né? de você eles nas vão... escolas, Fagner, dando é, aula. Sim, sim. É, aí as crianças plantando, já fazendo jardim, aquela anterior com a semente, fazendo a questão do plantio, a minhocara, é legal que a gente, quando a gente trabalha com as minhocas, a questão dos adubos orgânicos que uhum. a gente faz junto com as crianças, tem muita coisa que a gente faz com eles nas escolas. Importante que eles gostam, depois isso é bem legal que eles pegam, depois passam, né? Chega em casa, passa para a mamãe, para o papai, para a vovó, para o vovô, o que ele aprendeu lá na escola. Ah, mamãe, vamos fazer essa questão da reciclagem. Ah, vamos plantar cebolinha, que eles gostam muito, cenoura, né? Vê que eles estão atentos nas aulas e depois eles passam para a mamãe e para o papai para fazer em casa. Isso que eu fico muito feliz. É verdade, é verdade. É muito legal, eu digo isso por experiência própria, é muito bacana, porque o meu filho também, ele aprendeu lá na escolinha, legal. Quando ele era menorzinho, legal. E aí a professora ensinou, ele chegou já em casa, mamãe, vamos guardar garrafa de leite? Eu falei, garrafa de leite pra quê? Não, mamãe, vamos cortar. Aí a gente cortou a garrafa, bonitinha, porque a garrafa é branca, né, com a tampinha colorida, aí a gente fez o corte, pôs a terra lá dentro e fizemos o plantio, então, de salsinha, cebolinha, alecrim, hortelã. Sim. Nossa, e aí começou a crescer, ele começou a querer molhar ali e foi incentivando. Então, isso é muito importante, né? A criança ter esse contato e ver o resultado, né? Ele vai ver que realmente Sim. funciona fazer aquele plantio de uma forma simples, né? Aproveitando um material que seria jogado aí, que demoraria anos, né? Pra, Sim. Então, assim, é muito, muito valioso, né? Isso. Agora, Zanetti, vamos falar um pouquinho. Então, quem quiser acompanhar, a gente sabe que a Adonópolis é um local onde Sim. nascem os livros lindo, infantis. Lindo. Um local maravilhoso, a gente já divulgou aqui, inclusive. Nós prestamos até homenagem, inclusive, à Magali, que faleceu há pouco Sim. tempo. A gente ficou bastante, todos nós aqui da equipe, porque a gente acompanha a história dela, né? E a Adonópolis é um local maravilhoso e justamente lançamentos de livros infantis é feito lá, né? E as crianças vão poder ter esse contato com o escritor, poder fazer perguntas, saber, né? Isso é muito bacana. Então, fala para os nossos telespectadores, para os pais que estão nos assistindo, convide eles para participar do lançamento, que agora é sábado e domingo, né? Tem a oportunidade no sábado Isso. e domingo. Isso. É sábado e domingo, né, da Adonópolis. No sábado, né, no dia 3 do 12... é das 14 às 16, e no domingo, dia 4, das 10 às 12. Só fazer a inscrição, né, da Adonópolis, você entra também, pode entrar pelo site da Adonis também, tem todas as informações, que só estou aguardando todos vocês lá, vai ter algumas atividades, vai ser bem legal, você vai ter esse contato comigo, com a Lelê, e agora vai ter uma personagem nova no livro aí, vocês vão bem gostar na hora lá. Vou fazer surpresa para vocês lá. Além da Doninha, né? Que a Doninha tá sempre lá. É isso!
Tem a Doninha também, que é a mascotinha do... E além da pipoca. É, e além da pipoca, exatamente. A Doninha que é a mascote, né? E então tem umas brincadeiras, é bacana. É gratuito, gente, a entrada é gratuita. Só que você tem que fazer a inscrição, porque tem limite de pais. Porque como às vezes vai toda a família, vai o pai, vai a mãe, vai o filho, vai a irmã, vai a tia, vai a avó. Então tem uma questão... Por isso que tem que fazer esse agendamento, né, pelo site, e aí você faz a inscriçãozinha lá e pode ir gratuitamente, gente. É tão gostoso, você passa uma tarde ouvindo histórias boas, brincadeiras, é uma forma lúdica de poder aprender e gostar da leitura. Isso é muito bom, muito importante. Muito obrigada, Zanete, pela sua entrevista, por trazer, né, esse aprendizado e contribuir com as crianças, né, para as crianças futuras aí, essa questão de meio ambiente. Eu que agradeço. Alguém que quiser conhecer mais o nosso trabalho, posso divulgar no Instagram? Sim. É @ahortadalelê. Lá tem todas as informações, né, da questão da educação ambiental. Dá uma olhadinha lá que vocês vão gostar. E muito obrigado. Sucesso a todos aí. Para você também, Zanete. Sucesso. Parabéns aí pela iniciativa, tá bom? Manda um beijo para a Lelê. E é isso, gente. adonopolis.com.br, lá você faz a inscrição. Nós vamos para um rápido intervalo e na volta a gente tem mais notícias. Sabe o que a gente vai ter depois? Ah, a gente vai ter que falar do esporte, né? Daqui a pouquinho, Rafael Alves. E previsão do tempo, tem novidade hoje. Já, já. Quer mudar seu visual? Transformar-se em uma loira deslumbrante? Estúdio Sabrina Ometo faz a sua transformação. O seu sonho em ser loira é sonho realizado pelo Estúdio Sabrina Ometo. Todo Dia News, segunda edição, e esse terceiro bloco vai ter movimentação de equipe aqui, gente, novidade. E agora a gente vai chamar o esporte. Se derrubar é pênalti, tô na área. Cheguei. A gente tá combinando, ó, de preto hoje. É de preto. Dupla de preto. Exatamente. Estamos de preto em homenagem aos árbitros. Já falo por quê, já. É. Já, já. Porque agora eu vou falar sobre a seleção brasileira que entra em campo amanhã só com reserva. E o capitão é o atleta que a Sabrina mais gosta da seleção brasileira, Daniel Alves. Vai entrar. Põe no ar, então, aí como será a escalação de amanhã, Brasil e Camarões, porque o Tite já definiu. Deve ser esse time aí, ó. O Ederson no gol, Dani Alves, então, Militão, Bremer, Alex Telles, o Fabinho, tem também o Bruno Guimarães, o Rodrigo, Anthony, Gabriel Jesus e Gabriel Martinelli. Só o time reserva, tô confiante, acho que dá para ganhar. A gente tem peça suficiente para ganhar do Camarões, de Camarões, sim. Passar em primeiro para já ficar mais tranquilo, né? Entrar com moral também, né? Fase, né? E o Daniel Alves vai estar lá. Capitão do time! Capitão. Eu acho que o Titi ouviu tanto que eu falei aqui. É bem isso mesmo. Você cobrou tanto que ele pôs ele de capitão. Mas o Titi disse que ele tem uma qualidade irretocável, viu? Então... Vamos ver amanhã, né? Vamos ver, né? A gente vai conferir amanhã. Isso aí. Levou, tem que jogar, né? É. Tem que jogar. Agora você vai falar de uma coisa legal, eu gostei, hein? Não, vamos falar antes de uma coisa antes? Espera. Então tá. Calma, segura. Eu quero falar primeiro da classe, dos próximos confrontos da Copa do Mundo. Ok. Porque teve seleção que ficou de fora, seleção grande. O 7-1 não ficará impune para todo sempre, porque a Alemanha está fora da Copa do Mundo hoje. Venceu hoje a Costa Rica, mas está fora. Primeiro eu vou trazer os confrontos dos jogos que aconteceram na terça-feira. Josué, vamos lá. A Argentina que classificou-se em primeiro ainda, viu? Olha! Tá pingando lá. O Messi. Os hermanos, vou que vou, e chegou. Chegou. A Argentina e a Austrália se enfrentam, então, no dia 3, às 16 horas. Próximo jogo também é a França, que
tá com moral, vai chegar forte isso daí. Vai enfrentar a Polônia do Lewandowski no dia 4, também ao meio-dia. Aí, os confrontos de hoje. Ó, o Japão vai pegar a Croácia no dia 5. E o outro jogo, Marrocos pega Espanha. O que aconteceu hoje foi incrível, porque tava passando Espanha e Alemanha. Depois já mudou, passou o Japão, depois voltou, ficou um rolo hoje, mas... Enfim, a Alemanha venceu a Costa Rica por 4-2. Porém, o Japão surpreendeu e venceu a Espanha, que goleou o primeiro jogo, mas o Japão venceu a Espanha de virada hoje também e conseguiu essa classificação em primeiro lugar no grupo. Quem diria que o Japão passaria? E olha só, o Japão que passou em primeiro, né, no lugar do grupo, né? Tem mais uma grande chance aí de mostrar o futebol, porque o Japão vem crescendo no futebol, sim, né? Levando muito atleta brasileiro para lá, mas agora tá chegando para ocupar espaço. E eu não vou reclamar, não, porque tirou o 7-1 não ficará impune nunca. Cobraremos sempre agora, viu? Agora, eu quero falar de um negócio bem bacana que aconteceu na Copa também, do Mundo. É, também, é lógico. Até porque nós estamos de preto, eu vou até pegar os nomes aqui, porque são vários nomes. Por quê, pessoal? Depois de 92 anos... de Copa do Mundo, pela primeira vez, um trio de arbitragem feminino apita uma partida de futebol. Olha, que foi justamente fantástico. Alemanha e Costa Rica. Adorei. Olha ela aí, ó. Essa é a árbitra do jogo hoje entre a Alemanha, então, e a Costa Rica, a Stephanie Frappard. Ela apitou, então, o jogo de hoje na vitória da Alemanha. E ela teve ao lado dela mais duas companheiras. No caso, são a Neuza Bach, que é uma das bandeirinhas, né? Aí ela tá, é outro jogo da Copa, a gente não pegou foto dela hoje, é outro jogo da Copa, mas é ela, uma das moças, né? E a terceira, perdão, que eu já até me perdi aqui, ó. Eu trago o nome dela daqui a pouquinho pra gente. A Karen Dias. Então, a Stephanie árbitra, a Neuza Bach e Karen Dias foram as moças que apitaram. Pra você fazer ideia da importância disso, na última Copa na Rússia, em 2018, 99 pessoas de arbitragem foram convocadas, nenhuma mulher. E hoje, esse ano são 6 na Copa do Mundo, eu trago depois informações sobre as outras 3, mas é muito legal porque um trio de arbitragem feminino apitou um jogo do tamanho de Alemanha e Costa Rica. Cara, é muito bacana, eu tô até arrepiado para falar, é muito bacana. E né? Sem contar que também tivemos a narração de uma... Tem narração feminina que a Globo tá promovendo, comentários femininos que... Aliás, está em polêmica isso também. Eu não posso entrar aqui que eu falo em polêmica. A internautas estão reclamando que o Galvão Bueno tem deixado de lado um pouco os comentários femininos e deixando, assim, meio de escanteio, sabe? Mas a torcida está cobrando. Mano. Internautas estão cobrando. E a gente sabe que não deve ser maldade. O Galvão sempre deu espaço ali. Então, tudo deve ficar ajeitado pelos próximos jogos da Copa do Mundo. Mas é muito legal. Que bom. Fico muito feliz. Muito massa. Amanhã você traz mais novidades? Mais novidades da Copa do Mundo, até porque o Brasil joga. Então vai ter novidades. É verdade. A gente vai saber se joga segunda, se joga terça, passa primeiro, passa segunda, a gente vai trazer novidades. Mas agora, fui derrubado na área, vou sair porque eu vou ser substituído pelo meu amigo. Exatamente, porque agora eu vou chamar a previsão do tempo. É isso aí, ó. Enquanto eu fico aqui na 2, eu vou falar da previsão do tempo, porque, gente, o abastecimento das represas, do volume de água em reservatórios, voltou a subir em novembro, viu? Apesar, né, aí dos transtornos provocados pelas chuvas das últimas semanas, elas recuperam aí o volume dos reservatórios que abastece a grande São Paulo. Então, a gente vai ver uma reportagem aí da TV Brasil. Nós vamos, então, daqui a pouquinho, porque a gente já chegou. Ele já chegou aqui, a novidade já chegou, gente. Não tem problema. Vamos falar com a novidade que está aqui no estúdio. Ezequiel! E aí, Sabrina, tudo bem? Tudo bom. Agora eu me senti uma baixinha, mas tudo bem, pequenininha. O Ezequiel, gente, é o nosso novo colaborador aqui. Ele vai trazer informações, sabe do que, gente, da previsão do tempo? Porque, ó, ele é craque. Ele é craque. Quando fala assim chuva, ele já faz um alerta. Stratiformes. Então, a gente não vai cometer mais um erro dos Stratiformes. Mas ele veio falar para uma coisa importante, gente. Nós estamos entrando no mês de novembro. Daqui a pouco já entra a estação do verão. E as chuvas vão se intensificar cada vez mais. E a gente tem que falar da operação verão. Isso, vamos lá, Sabrina, com algumas informações. Hoje, 1º de dezembro, começou a Operação Chuvas de Verão.
uma operação que ela é realizada pela Defesa Civil do Estado de São Paulo e que envolve todas as defesas civis dos municípios paulistas. Qual que é o objetivo dessa operação? É o período que é considerado o período mais chuvoso dentro do Estado de São Paulo, que é de 1º de dezembro até 31 de março. Variando aí alguns anos, pode ser que aumente alguns dias, antecipe um pouquinho para novembro ou estenda um pouquinho para abril, conforme o que tem a previsão meteorológica. Mas esse ano se manteve, 1º de dezembro a 31 de março do ano que vem, começa então essa operação Chuvas de Verão. Chuvas de Verão. E o que que essa operação faz, Sabrina? Na verdade, a operação Chuvas de Verão, ela cria mecanismos para as defesas civis atuarem no período de chuva. Como que isso vai funcionar? Por exemplo, agora, nesse período de chuva, se a gente tiver 80 milímetros de chuva em 3 dias, 72 horas, os municípios entram em estado de atenção. Quando o município acaba entrando em estado de atenção, entram algumas necessidades, alguns cuidados especiais que a Defesa Civil precisa ter com o município, principalmente com as suas áreas de risco. Precisa dar uma olhada nos seus rios, vistoriar suas represas, monitorar áreas que são suscetíveis a deslizamento, porque o solo, acima de 80 milímetros, o solo já está saturado. Os mananciais, os rios, já estão chegando numa capacidade elevada, que pode chegar na sua capacidade máxima, provocando transbordamentos, alagamentos em vários bairros, em várias regiões. E pode também ocorrer aquilo que a gente chama das inundações, né? Aquelas áreas que são conhecidas em ruas, em que a vazão de água não se comporta nas galerias e acaba formando aquela lâmina de água, né? E alguns carros acabam ficando ilhados nas correntezas ou até mesmo naquelas lâminas de água nas ruas. E é esse período que começa, então. Inclusive, a operação foi lançada hoje pela Defesa Civil do Estado de São Paulo, no Palácio dos Bandeirantes, contou com a presença do governador Rodrigo Garcia. Essa operação foi lançada às 2 horas, inclusive com entrega de viaturas. Foram 31 viaturas para 31 municípios diferentes do Estado de São Paulo para equipar esses municípios para se preparar para a Operação Chuvas de Verão. Especificamente para equipes da Defesa Civil. Isso, da Defesa Civil. Uhum. E a gente sabe que esse momento, gente, é muito primordial, por isso que a Defesa Civil trabalha monitorando e sempre quando há um excesso de milímetros de água, né, eles já fazem o alerta. Inclusive, você comentou comigo de novo, Odessa, que por pouquinho já não entrou em estado de alerta, não é isso? Exatamente. O que aconteceu agora com o início da operação Chuvas de Verão? Os municípios passam a monitorar sua quantidade de chuva nas últimas 72 horas, ou seja, o que choveu nos últimos 3 dias. E essa madrugada, muita gente foi surpreendida com chuva. Eu, por exemplo, acordei com o barulho da chuva, não sei você, Sabrina, mas tivemos uma experiência aí de chuva na madrugada. Por exemplo, em Santa Bárbara, choveu 23 milímetros, Americana choveu 15 milímetros e Nova Odessa 12 milímetros só essa madrugada. Só que o que acontece? Quando a gente vai calcular junto com o que choveu nas últimas 72 horas, cada município chegou num nível diferente. Americana, por exemplo, chegou num nível de 52 milímetros de chuva. Santa Bárbara atingiu 61,50 milímetros de chuva. Mais ainda. E Nova Odessa chegou a 79,30 milímetros. 1 milímetro mais de chuva colocava Nova Odessa em estado de atenção e ela entraria na operação Chuvas de Verão já em estado de atenção, com cuidado com as áreas de inundação, de alagamentos, que é o que ocorre muito na cidade de Nova Odessa. Com certeza. A gente deu essa notícia, inclusive, aqui na segunda-feira, né, que um casal de moto ficou ilhado, precisou ser resgatado e muitos outros pontos de alagamento, inclusive Nova Odessa e Sumaré. Então, a gente sabe que há alguns trechos aí na cidade que acabam sendo prejudicados com as fortes chuvas. E é isso, né? Inclusive, hoje, a Defesa Civil lançou uma campanha chamada Não Se Arrisque, justamente trazendo essa orientação para a população. Porque se você já conhece uma área da sua cidade ou do município que você está, que é suscetível a um alagamento, é suscetível a um deslizamento, está chovendo muito,
Tá caindo aquele pé d'água? Não se arrisque. Não se arrisque. Não entre nessas áreas inundadas, não entre nas áreas alagadas, não fique em ambientes onde a Defesa Civil já emitiu alerta de evacuação, porque é muito importante, porque às vezes a pessoa se preocupa tanto com o bem material, é a minha casa, é a minha história, só que tudo aquilo ali está em risco de desabamento. Tem o risco do deslizamento. Então tem que tomar esse cuidado, não se arriscar, como é o próprio nome da campanha. E, inclusive, motoristas, que às vezes se arriscam, motociclistas, motoristas, tem lá, como você falou, a água fica uma lâmina, né? Isso. E aí vai aumentando ali, tem correnteza, e aí o motorista tenta passar com o veículo e às vezes pode ser arrastado, inclusive, né? O veículo, a pessoa, e é muito perigoso. Então, não se arrisque, gente, não se arrisque. Inclusive, com uma última orientação disso, Sabrina, quando ocorrem esses pontos de inundação ou de alagamento, nós falamos que a rede pluvial que vai receber a água de chuva, as galerias, sim, ela tem um refluxo. O que é esse refluxo? É quando as galerias já não comportam a quantidade de água e ela começa a jogar essa água para cima, começa a ir para a rua. Isso pode fazer o quê? Com que as tampas dos bueiros sejam lançadas para cima e os bueiros ficarem abertos. Então você não sabe aonde você está pisando. Por exemplo, quando o Corpo de Bombeiros ou a Defesa Civil vai para uma ocorrência, eles já vão estruturados para analisar o local onde está cheio de água, para saber onde eles podem pisar ou não, se ali tem o risco deles caírem. Por isso, esse cuidado de não se arriscar em áreas alagadas. Com certeza. Para não cair numa cratera, como a gente já viu as imagens hoje, num desabamento, né, de ponte, enfim, de uma rua qualquer que acaba, o asfalto fica tanto encharcado que vai cedendo. Então, gente, é muito perigoso. A pessoa, você passando com o carro, de repente esse bueiro, né, levanta com a pressão da água e você está passando ali naquele momento, é muito perigoso. Então, realmente, não se arrisque em temporais assim, né, fica escondidinho em algum lugar, não saia de casa se for possível e se tiver na rua, vá para algum lugar seguro. Não é mesmo? É isso? É isso. É isso. Adorei. Estamos por aqui. Ele vai ser o novo garoto do tempo. Estamos juntos. Estamos juntos. É isso aí, gente. Bom, eu ia falar aqui da previsão do tempo, mas só para vocês saberem, ainda há possibilidades de chuva assim na nossa região, viu, gente? Enxurradas, alagamentos podem ocorrer com as possibilidades das chuvas. E uma coisa importante que a gente falou aqui sobre descargas elétricas. Isso também, gente, fiquem atentos. Então, a gente sabe que vai ser essa previsão por alguns dias ainda de chuva. Sai de casa com seu guarda-chuva para se prevenir, tá bom? Vou encerrando por aqui o Todo Dia News, segunda edição. Uma boa noite. Amanhã estaremos de volta aqui, com certeza. Tchau, tchau.